Malta, ainda não estou em mim. Nós entramos. Mesmo? Nós vamos estudar na Academia do Porto. Sim, já me consigo imaginar. Vamos à cama todos os santos dias. Oh puto, cala-te. Pensei na matrícula. Olha, mas por falar nisso, alguém sabe como é que eu me posso candidatar à bolsa de estudos? Opa, sei lá, vê no site da FAP. Eles têm lá informação sobre isso, de certeza. Pessoal, o que é a FAP? Que? O quê? Tu não sabes o que é a FAP? Sei lá. Ouve, imagina, a FAP é quem representa os interesses dos estudantes, ou seja, todos nós. Eles organizam a queima das fitas, têm centros comunitários onde podes fazer voluntariado, organizam também, por exemplo, os campeonatos académicos do Porto. Não eras tu que te querias inscrever na equipa de futebol da tua faculdade? Opa, eu estou aqui a ver na net, afinal já tinha ouvido falar. Malta, prometam que vamos participar em tudo. Estou a ver aqui montes de coisas que podemos fazer. Quero ir às jornadas do empreendedorismo. Tenho uma ideia brilhante desde o secundário. Deves. Olha, eu só sei que quero ir ao Tomorrow Summit. Parece super interessante. Sabem o que é que eu acho? Nós nunca mais vamos ser as mesmas pessoas. Temos que deixar a nossa marca, fazer a diferença. E nós não podemos desistir dos nossos objetivos, não acham? Não diz nada, Carlos. Estava aqui a ver o Facebook da FAP, as fotos e os vídeos. Pessoal, vamos ter grande futuro aqui. Mesmo. O nosso futuro começa na Academia do Porto.